Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Esse é o dia que o Senhor nos fez. alegremo nos e regozijemos-nos nele. Estaremos então iniciando, ou estamos, melhor dizendo, iniciando aí a nossa quarta-feira. O que, que nós fazemos na quarta-feira? Ah, na quarta-feira nós fazemos um estudo com o querido amigo pastor Davidson, né? Davidson ele vem nos ensinar compartilhar com seus conhecimentos com base aí no livro de Apocalipse é um estudo muito bom tem sido muito edificante e queremos desde já agradecer agradecer a você que já começa se conectando aí conosco já começa aí é, se achegando a nós para poder aprender um pouco mais né daquilo que é, o pastor Davis, o Reverendo Davis, tenha nos ensinado, Eu quero já começar nessa manhã orando. Quero já começar nessa manhã orando. Daqui a pouco vou chamar o pastor Davis para estar conosco aí, né? E nos edificando por meio aí. Desse estudo bíblico. Vamos orar? Deus, obrigado. Obrigado por essa manhã, obrigado por esse dia, obrigado pelo dom da vida, obrigado porque despertamos e ao despertar olhamos para o lado e vemos o nosso cônjuge. Muito obrigado, Senhor, pela vida dele, pela vida dela, para aquele que tem o seu esposo, aquele que tem a sua esposa, pelos filhos. Deus, obrigado senhor porque até aqui reconhecemos a tua bondade a tua generosidade para conosco muito obrigado senhor porque se estamos até vivos até o dia de hoje é o senhor que tem nos livrado do mal é o senhor que tem fortalecido a nossa fé é o senhor que tem nos direcionado e queremos te agradecer Queremos te agradecer, Senhor, por tudo isso. Queremos pedir por aqueles nossos amigos e irmãos que, nesse momento, estão em deslocamento alguns vindo do trabalho, outros indo para o trabalho, indo para os estudos. Senhor, abençoa cada um deles. Queremos também rogar a Ti em favor daqueles que estão. Se organizando, Senhor. Até mesmo para participar dessa live. Que o Senhor fale com eles. Que o Senhor fale atra... Que o senhor fale por meio do Pastor Davidson em... em todos os sentidos. É a minha oração em nome de Jesus. Amém. Queridos, estamos então iniciando a nossa manhã. Eu quero chamar aqui o Pastor Davidson, Deixa eu colocar ele aqui. Oi, bom um dia, Pastor Davidson. Tudo jóia contigo. Bom dia, pastor Aderson. Bom dia a todos. Shalom a todos. Travou um pouquinho, meu amigo. Travou um pouquinho. Opa! Estou dizendo que é um grande prazer estar aqui novamente com vocês para o nosso estudo sobre o Apocalipse. João, jovem, bacana. E eu quero aproveitar nesse momento e já compartilhar com você, Pastor Deus. Você escreveu alguns livros. Um dos livros que ele escreveu é do Salmo 23. E, ó, Pepita de Ouro. Esse livro aí é Pepita de Ouro. Ali, ó, Revelações do Salmo 23. Ó, ó, esse aí é um dos livros, assim, que vale a pena. Vale a pena você adquirir. Tem um outro livro também que ele escreveu, que é a respeito do casamento. É a respeito do que fala, a respeito do casamento com base na, na cultura judaica, a ética do casamento da cultura judaica. Gente, outro livro também, vou, com licença da expressão, vou usar uma expressão assim, porreta, muito bom, vale a pena, vale a pena. E se o pastor, talvez você pergunte, como é que eu faço para adquirir esses livros aí? Querido, faça contato com o pastor Davidson. Faça contato com ele, que ele vai fazer chegar até as suas mãos. Pastor, eu sou do Espírito Santo, como é que eu faço para ter esse livro? Faça contato com o pastor Davidson. Eu vou ver aqui, ó, semana passada eu recebi uns amigos aqui. Se você tivesse falado antes, com certeza esses amigos já teriam já é, providenciado que esse livro chegasse até suas mãos. Então... Faz contato com o Pastor Davidson. Pastor Davidson, a gente depois entra em contato. Pastor Adson, vai alguém para aí nos próximos dias, aí se for, já traz aí o seu livro. Tá bom? Então, vou passar a palavra aí para o Pastor Davidson para ele ficar bem à vontade, falar mais um pouquinho dos seus livros e depois cair dentro do estudo. Tá bom, Pastor Davidson? Fique à vontade. Muito bem. Muito obrigado, Pastor Aderson. E, se você deseja adquirir esses livros, né, é só você fazer contato comigo pelo WhatsApp 021, aqui no Rio de Janeiro, 998585402. Vou repetir, 021, aqui no Rio de Janeiro, 998585402. E eu terei prazer de enviar para você o, o livro, ou os livros, né, se você desejar os dois, e você poderá, então... Ter acesso a esse material maravilhoso na sua casa. Caso você também queira conhecer outros livros de Minha Autoria, basta você acessar o site www.contextualizar.com.br. Ali você pode comprar também diretamente os livros de minha autoria que, e você vai é, edificar a sua vida. Tá bom? Muito bem. É, você que ainda não tem a apostila do nosso estudo sobre a introdução ao estudo do Apocalipse, você não, não precisa ficar de fora, né? É só você é, solicitar. Tanto pode solicitar ao pastor é, Aderson, ele já tem essa apostila em PDF, e ele pode mandar para você. Ou, se você preferir também, você pode entrar no site da Editora Contextualizar, mais uma vez eu vou falar, www.contextualizar com.br e lá tem uma seção de downloads e você poderá então é, fazer o download a apostila em PDF, tá bom? E já que você está no site, aproveite também, baixe outros e-books gratuitos que tem ali, além de cursos gratuitos também, você pode assistir às as aulas, todas em vídeo, de dois cursos gratuitos que vão edificar muito a sua vida, tá bom? Bom, nós paramos na, na aula passada, no capítulo 5, eu cheguei a dar aqui a, a primeira metade do capítulo 5, quando falamos sobre alguns princípios de interpretação. E, é, inclusive, temos aqui alguns exemplos no capítulo 5, né? sobre, por exemplo, o capítulo 12, versículo 5 do Apocalipse, onde aparece aqui a figura do filho varão. Falando também de alguns exemplos aqui, ó. Que esse Filho Varão regerá as nações com vara de ferro. Também vimos aqui, ó, é, nomes que são atribuídos a ele, né? Verbo de Deus, Rei dos Reis, e Senhor dos Senhores. Então, são todos títulos aplicados ao próprio Senhor Jesus. Nós também já vimos, né? Fizemos então o um rastreamento de várias expressões também, além de Filho Varão. Chegamos aqui, ó, dragão. O dragão vermelho, esse dragão vermelho é símbolo do próprio Satanás, no livro do Apocalipse. É, vimos também aqui né, que está relacionado à antiga serpente, que é, portanto, Satanás. Aí ficou, então, para a gente continuar aqui a partir de hoje, com essa pergunta aqui: quem é o cordeiro do Apocalipse 5? É, é bastante tranquilo para a gente também entender quem é esse cordeiro. O cordeiro do livro do Apocalipse, né? Esse cordeiro aqui está com C maiúsculo, portanto ele se refere ao Senhor Jesus, é né? Então não existe nenhum mistério sobre tal figura, uma vez que João Batista apresentou Jesus como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Isso aqui está em João 1, 29. Ah, ele já está aqui, já entrou de novo. E aí, meu amigo, bom dia. Oh. Como eu disse no, nos bastidores, o caída do homem ou levantar é de Deus. <laughs> é, é verdade, é verdade. Deixa eu botar novamente aqui nessa tela. Vamos continuar uhum. aqui de onde paramos. Então, olha só: quem é o Cordeiro de Deus no Apocalipse 5? Como eu estava dizendo, não existe nenhum mistério sobre tal figura, uma vez que João Batista apresentou Jesus como Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. João, 1, capítulo 1, versículo 29. Né? Sendo ele tão o um definitivo sacrifício, tantas vezes representado pelos Cordeiros Mortos, durante as Páscoas realizadas desde a saída de Jael do Egito, como está lá em Êxodo capítulo 12, quando de fato Jael né, saiu é, com forte mão poderosa de Deus saindo dessa situação de cativeiro. Então, além de cordeiro de Deus, Jesus também é chamado de leão da tribo de Judá, no capítulo 5, versículo 5, do Apocalipse. Então, nós temos aqui é, duas figuras que aparentemente são antagônicas, né? Como pode Jesus, ao mesmo tempo, ser o cordeiro e o leão? A origem de tal expressão, né, do leão, Encontra-se em Gênesis 49, quando Jacó, próximo da morte, abençoou cada um dos seus filhos. Ao falar de Judá, Jacó profetizou sobre a vida do Messias. Vamos dar uma olhadinha lá? Em Gênesis 49, de 8 a 12, olha só: Judá, a ti te louvarão os teus irmãos, a tua mão será sobre o pescoço de teus inimigos, os filhos de teu pai a ti se inclinarão. Judá é o um leãozinho, que é o leão, tá vendo? Da, é, da presa subsiste. Filho meu, e curva se e deita-se como leão. E como leão velho, quem o despertará? O cetro não se arretará de Judá, nem o legislador, dentre seus pés. Até que venha Silória, eles se congregarão aos povos. Ele amarrará o seu jumentinho a vide, e o filho da sua jumenta a cepa mais excelente. Ele lavará a sua roupa no vinho, a sua capa em sangue de uvas, e os olhos serão vermelhos de vinho e os dentes brancos de leite. Veja que interessante, né? Nós temos aqui a figura de Judá, que é apresentado como leão, e o cetro jamais é, é, se apartará dele. Ou seja, o, o reino, né? O reino, a condição de rei, jamais se apartará. Né? Portanto, Judá. É, recebeu essa promessa, essa profecia do próprio Pai, essa benção, e Jesus, como sendo é, da tribo de Judá, descendente dessa tribo, ele então encarna a, a, o cumprimento dessa profecia. Muito bem, é conclusivo também que se alguém não conhece a Bíblia de modo geral, não deve se arriscar no terreno das interpretações apocalípticas precisa começar por Gênesis portanto né Nós inclusive nós vimos aqui uma das primeiras aulas nossas sobre o Apocalipse aquela tabela, uma tabela comparativa de Gênesis e do Apocalipse. Então é, é preciso se resgatar muito de conteúdo bíblico para que você possa compreender os símbolos que aparecem numa literatura apocalíptica de um modo geral, e em especial o livro do Apocalipse de João. Né? Então, é, vimos aqui, acabamos de ver aqui as figuras do leão e do cordeiro aplicadas a Jesus. O cordeiro, porque ele foi morto, aqui é simboliza a pureza do cordeiro e também é o fato dele ser dócil a ponto de ser sacrificado, sem gritar, sem espernear, sem fazer nada. Agora é interessante que mesmo essa figura do cordeiro, que contrasta com a figura do leão, que é a figura do animal oponente, o animal que representa a realeza, né, o poder de Jesus, a força do leão que dilacera a vítima, não é? Então você tem essa essa figura também com a imagem do leão aplicada a Jesus. Mas o Apocalipse também fala da ira do cordeiro o que é bastante emblemático. Não é? O cordeiro está irado. Mas como assim o cordeiro está irado? O cordeiro não simboliza a pureza, a, a simplicidade, não é? a humildade. Como é que ele pode estar irado? Como é que essa figura também alcança força? Não é? O cordeiro também simboliza a dignidade, essa pureza que o torna digno. No caso lá do Apocalipse, de abrir o livro. Muito bem, então... Como o, o cordeiro representa essa pureza, essa santidade, essa beleza também, né? Mas isso não quer dizer que ele não possa estar irado. O cordeiro que, mor que foi morto, que ressuscitou, ele está irado. Então o cordeiro se transforma é, simbolicamente no leão da tribo de Judá. Não é? Então é muito emblemático e muito interessante percebermos detalhes como esses. Que precisamos fazer então a busca na cultura bíblica, para que a gente entenda cada símbolo desse que aparece no Apocalipse. Né? Bom, outros exemplos aqui também de conhecimento bíblico necessário para que possamos interpretar corretamente os símbolos que aparecem no Apocalipse. Então, por exemplo, a primeira imagem é a da ceifa, a ceifa, não é? quando é, é, o ceifador ele pega lá a, a, pega lá os seus instrumentos né para poder colher, fazer a colheita, essa figura da ceifa é apresentada também no Apocalipse. Olha só vamos comparar Apocalipse 14 com Mateus 13 né com essa ideia essa imagem da ceifa. Olha só e aquele que estava sentado sobre a nuvem, meteu a sua foice à terra e a terra foi cegada, né? Outro anjo e tinha uma foice aguda e saiu do altar outro anjo que tinha poder sobre o fogo e clamou com grande voz ao que tinha a foice aguda, dizendo lança a tua foice aguda e vendima os cachos da vinha da terra, já estão maduros para o julgamento, a vendima aqui, né, com a foice do anjo representa é, a colheita, a ceifa é, no final dos tempos. Não é Isso aqui é, é péssimo para os ímpios, mas para nós estamos participando desse momento de julgamento final contra os ímpios. Para nós que estamos com Cristo, né? que estamos é, em Cristo. Em o versículo 19: o anjo lançou a sua força à terra, e vindimou as uvas da vinha da terra, e atirou-as no grande lagar da ira de Deus. Lagar da ira de Deus. E o lagar foi pisado fora da cidade e saiu sangue do lagar até os freios dos cavalos pelo espaço de mil e seiscentos estádios. Né? Então aqui nós temos essa figura bem forte até nesse sangue, nesse sangue jorrando no lagar que representa a morte dos ímpios, daqueles que são contra é, o próprio Deus. Mateus 13 vai também nos trazer alguma riqueza de detalhes sobre essa imagem da ceifa. O inimigo que o semeou, que o semeou aqui o joio no meio do trigo, é o diabo, e a ceifa é o fim do mundo, e os seifiros são os anjos. Aqui é a parábola do joio do trigo, né? ele falando aqui sobre o momento da ceifa, que é quando se separa o joio do trigo. Assim como o joio é colhido e queimado no fogo, assim será na consumação deste mundo. Veja aqui, né? o, o assunto é de juízo. Mandará o Filho do Homem e os seus anjos, e eles, e eles colherão do seu reino tudo o que causa escândalo e os que cometem iniquidade. Né? Aqui é a impiedade aqui dos ímpios. Né? E lançar alusão na fornalha de fogo, ali haverá pranto e ranger de dentes. Então os justos resplandecerão como o sol no reino do seu Pai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Né? Veja aqui uma, um trecho bastante apocalíptico no meio do Evangelho de Mateus. É, e fala justamente nos dá a chave de interpretação sobre o que significa essa imagem da ceifa, tá bom? É, que aparece no Apocalipse de João e também no Evangelho de Mateus. Então você vê aqui, né, a imagem da ceifa. Você precisa de apoio de outras passagens da Escritura para entender o que de fato significa. Tem também aqui a, a imagem de muitas águas. Que aparece no Apocalipse, capítulo 17, versículo 8, depois o versículo 15. Vamos dar uma olhadinha lá. Essa imagem é das muitas águas, né? E veio um dos sete anjos que tinham as sete taças. Aqui são as taças da era de Deus, né? Novamente, o vinho é, simbolizando o sangue, por isso a taça da ira, né? Porque é, aqui é o símbolo do sangue vermelho, assim como o vinho é vermelho, o vinho tinto. E falou comigo dizendo: Me vem mostrar-te a condenação da grande prostituta que está sentada sobre muitas águas. Né? Então a grande prostituta aqui é Babilônia, que é representada era uma representação antiga na época de João. Babilônia estava sendo é, é, representada pelo próprio império, império romano, né? Que era essa grande Babilônia. A meretriz, a prostituta, símbolo da idolatria, símbolo de tudo aquilo que abomina a Deus, né? Que é, é, inclusive, a promiscuidade sexual, que está sempre atrelada na Bíblia, à idolatria. Porque, de fato, né, a prostituição cultural na época bíblica era muito forte, era muito presente. Então, muitas águas aqui, ó, é uma representação de multidões. O um mar, grande, uma grande, muitas águas representa multidões, tá bom? Então se essa grande Babilônia, essa prostituta está sentada sobre as muitas águas, ou seja, ela domina sobre uma grande multidão. E de fato é assim, né? O caminho largo, o caminho contra Deus é um caminho largo. Muita gente transita por ele, né? Então as muitas águas representam aqui então as, as grandes multidões. Então isso também aqui é a figura da noiva, a noiva ou a esposa, né? Jael é, sempre era pista como a esposa de Deus, e a Igreja é vista, também simbolicamente como a noiva de Cristo. Então temos aqui essa figura do casamento, né? Apresentada aqui com respeito a essa união da Igreja, no caso aqui com Cristo. Temos algumas passagens aqui de Apocalipse. Eu vou ler apenas um, um, um versículo só, né? Eu acho que dá para resolver aqui. E depois vamos ler Efésios 5, que são passagens que nos ajudam a compreender. Tá bom? Vamos aqui começar com Apocalipse 19,7: nos e alegremos-nos e demos-lhe glória, porque vindas são que as bodas do cordeiro já a sua esposa se aprontou, ou a sua noiva, né? Para você que já acompanhou os estudos que fizemos aqui sobre o meu livro A Ética do Casamento Judaico, esse livro aqui, né, que foi inclusive apresentado já pelo pastor Aderson também, né, nesse livro aqui eu falei detalhes sobre como funciona o casamento na época bíblica, né, as etapas, todos os elementos do casamento. E vimos também que, essa figura do casamento, do ponto de vista cultural, tem bastante semelhança com a comparação do que Jesus fará quando ele voltar na sua segunda vida. Então, veja que a igreja é apresentada como esposa ou noiva. Né? No caso aqui, é noiva porque ainda não se casou. Quando se casa, passa a ser propriamente esposa. Não é? Mas você lembra do estudo que fizemos aqui, mesmo na condição de noiva. Nós temos aqui a, o compromisso do casamento que era praticamente a mesma coisa, né? era um compromisso muito sério essa questão do noivado na época bíblica. Vamos dar uma pulada aqui em Apocalipse, vamos lá em Efésios, para que a gente possa entender o que alguns detalhes aqui que vão nos ajudar a compreender essa figura das bodas e da noiva ou da esposa, né? A Efésios 5, ó, vós, maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Então, como é que Cristo amou a igreja? Entregando-se por ela, tá bom? É, isso aqui é, é um elemento comparativo na figura do casamento aplicada a Cristo. Por que que ele fez isso? Né? Para santificar, purificando a lavagem da água pela palavra, ou seja, para tornar a noiva bonita, limpa, santa perante Deus, né? Versículo sete, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível, né? Então, assim como o cordeiro é sem defeito, essa figura do cordeiro aplicada a Cristo é uma figura, né? Do cordeiro sem defeito, a noiva também não pode ter defeito. Falar até que de ruga, né? Ruga, essas marcas de expressão da velhice, ou seja, uma esposa velha, uma esposa cansada, uma esposa, até aquela figura cultural que temos no Brasil, né? Com a verruga na ponta do nariz. Aí já não é esposa, já não é noiva, aí é, é a bruxa, né? É a bruxa do 71, como aparece lá no Chaves. Então é. Jesus não vai se casar com uma, uma bruxa toda feia cheia de verruga e com marcas de expressão né a mulher já já velha pelo pecado né digamos assim mas ele vai se casar com uma esposa jovem bonita, taviada, pura, limpa né Se é sujeiras do pecado Lembrando-se sempre aqui que essa figura aqui representa o pecado a sujeira é o pecado né? E a limpeza é a pureza moral, a pureza e santificação espiritual. Toda essa imagem aqui é apresentada é com respeito a Cristo e à Igreja. E é uma questão bastante curiosa também, que até hoje os povos lá no Oriente Médio, povos árabes inclusive, né, principalmente, eles têm essa cultura de sempre querer uma garota adolescente para casar esses sheiks muito ricos tem muitas esposas, não é? ele sempre é, se casa com moças jovens, adolescentes até, e até hoje é assim. Não é? Então, é, se uma moça adolescente, por exemplo, vai numa viagem para o Egito, para uma nação de cultura árabe, pode, se ela for muito bonita e muito jovem, ela pode, sim, receber até... Uma cantada, um convite de alguém árabe lá que se cantou por ela e vai tentar comprá-la com tantos camelos, né? porque era assim que se funcionava, que funcionava antigamente. Mas, enfim, né? é, essa figura da noiva aqui, limpa, bonita, jovem, né? com uma vida inteira ainda pela frente para dedicar ao marido, essa é a ideia que aparece aqui com a noiva de Cristo, que no caso é a igreja. Tá bom? E por fim, né, a última imagem que temos aqui para a gente poder continuar aqui nos, nas principais correntes de interpretação do Apocalipse, que é uma parte muito importante do nosso estudo. Vamos falar aqui um pouquinho sobre o fundamento da nova Jerusalém, que é a igreja, né? Qual o fundamento da nova Jerusalém? A gente vai ver aqui em Apocalipse e também em Efésios novamente, que vai nos ajudar a compreender essa ideia do fundamento. Então, Apocalipse 21, 14, diz assim: o muro da cidade, aqui é a Nova Jerusalém, né? E o muro da cidade tinha 12 fundamentos. Nós já vemos aqui que 12 representa a, a religião organizada. Uma religião firme e organizada, tá bom? Tanto representando as 12 tribos de Israel, como também os 12 apóstolos de Cristo. Então, representa a religião organizada, né? E o muro da cidade tinha o quê? Doze fundamentos. Olha só, fundamentos aqui. É o fundamento religioso da feta, do judaica quanto cristã. E neles, nesses fundamentos, os nomes dos doze apóstolos do Cordeiro. Aqui, ó, enfatizando o cristianismo, né? Doze apóstolos do Cordeiro. A ênfase está no cristianismo, mas não é só o cristianismo que esse símbolo do doze representa, né? Isso aqui é nós já vimos também em estudos anteriores. Agora, Efésios 2, 20 e 21. É, Edificados sobre o fundamento dos apóstolos, novamente, né? aqui o fundamento dos apóstolos, e dos profetas, aqui profetas é o Antigo Testamento e apóstolos é o Novo. É de que Jesus Cristo é a principal pedra da esquina, a pedra angular. Porque nas portas nas portas arredondadas, no arco, né, que existiam portas onde seriam colocadas pedras ali, vai colocando pedras e naquela parte que faz a, a volta em cima da porta em forma de arco, tem uma pedra em formato de, de um hexágono, acho que é assim que se diz. né? E essa pedra é chamada de pedra angular, porque ela dá para sustentação para, inclusive, as pedras da parede que vinham após esse arco podia ser uma janela ou uma porta, né, em formato arredondado. Essa era a pedra angular que dava sustentação à construção. Tá bom? Sem a pedra angular, não existia essa sustentação. Podcast, exegese e exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binhon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Então, Cristo aqui é comparado a essa pedra angular, essa principal pedra da esquina. A esquina aqui é das beiradas da construção. Né? E é muito interessante você perceber na cultura judaica como as casas são feitas com pedras. Então, é, a gente sempre entendeu que Cristo era um marceneiro, um né? porque ele trabalhava com madeira. Na verdade, a palavra grega que aparece para descrever a. a Profissão de Jesus Cristo, é a palavra tecton, em grego, que significa construtor. Então, Cristo trabalhava tanto com madeira, porque a madeira também fazia parte da, desse, desse conjunto né, de materiais para as construções de casas, quanto também pedras. Então, se fôssemos comparar hoje, Jesus seria uma mistura de pedreiro com marceneiro. Tá? e trabalhava especificamente com construções, construção de casas. Por isso que Cristo teve muita propriedade em usar a parábola, aquela figura né, da, da casa construída sobre areia, ou seja, sem fundamento, né, sem fundamentação, e a casa construída sobre a rocha, em rochas, em pedras maciças, para que a casa estivesse firme. Né? Já era assim na época de Cristo, Ainda hoje é assim. As pedras, uma pedra até amarelada, é muito comum nas construções, a maioria das construções lá em Jerusalém, principalmente. A construção, né, desse edifício como templo, que é um lugar separado para a habitação de Deus, ou pelo menos para a adoração humana ao próprio Deus. Né? É aqui trazendo essa ideia de santificação também. Tá ok? Muito bem. Então, esses outros exemplos aqui serviram de, também de base e compreensão para nós. Né? Então, temos aqui essas figuras da Ceifa, as Muitas Águas, a Noiva de Cristo e o fundamento da Nova Jerusalém, que é a própria igreja representada aqui em Cristo pela pedra fundamental. Tá bom? Muito bem. Agora temos aqui é, quatro interpretações ou quatro correntes principais de interpretação sobre o apocalipse. E é importante agora você entender é cada uma dessas quatro correntes aqui. Tá bom? Ou seja, cada forma dessa aqui é uma maneira de você interpretar. Então, tem a corrente. Vamos conhecer aqui cada uma delas para depois eu explicar cada uma. Tá? Então, primeiro, tem a corrente preterista. Como o próprio nome diz, é a corrente que trabalha o pretérito, ou seja, o passado, pretérito é passado, é? Então a corrente preterista, a gente vai ver aqui com mais detalhes, ela está mais presa às noções do passado. Temos ainda a corrente futurista. Essa corrente futurista, como o próprio nome diz, ela está focando o futuro, tá? E vamos explicar cada uma delas aqui também. Temos ainda a corrente histórica, que é diferente da corrente preterista que envolve o passado, tá? mas a histórica ela é uma outra forma de se interpretar o apocalipse. E temos ainda a corrente simbólica ou espiritual, que dá mais ênfase aos símbolos e aos significados desses símbolos. Tá bom? Vamos ver aqui, então, uma por uma e tentar entender aqui qual a melhor maneira de você escolher uma corrente dessa ou não, para você poder interpretar adequadamente o livro do Apocalipse, tá? Então, essa é uma parte muito importante, preste bem atenção, e caso tenha permanecido alguma dúvida, aproveite no final, quando o pastor Aderson vai coordenar essa parte de perguntas e respostas. Vamos começar então com a corrente preterista. Como nós já vimos, né, Preterista é, vem de pretérito e envolve então a ênfase absoluta no passado. Ela afirma que todo o Apocalipse já se cumpriu lá no passado, no primeiro século. Né? Seus defensores veem o Império Romano como a representação dos inimigos descritos no livro do Apocalipse. A queda do Império Romano. Teria sido, então, o ápice do juízo divino profetizado por João. A destruição de Jerusalém no ano 70 também é vinculada ao Apocalipse por aqueles que localizam sua escrita durante o período de Nero em 54 a 68, que eu particularmente não defendo esse período do livro do Apocalipse, tá? Mas aqueles que conseguem fazer esse paralelo, esse paralelo Inclusive com a destruição de Jerusalém no ano 70, para poder fazer justo essa teoria, a escrita do livro do Apocalipse, já no período do imperador louco, o imperador Nero, né, que pôs fogo em Roma e colocou a culpa nos cristãos. Você sabe bem, né, de modo até um tanto quanto vago às vezes, mas você conhece pelo menos essa história de Nero, de que ele pôs fogo em Roma. E colocou a culpa no, nos cristãos, né, para poder se safar da loucura que ele fez naquela época. Muito bem, então, essa corrente preterista, ela foca unicamente no cumprimento do Apocalipse no primeiro século, no passado. Tá? Ela tem é, alguns aspectos que são verdadeiros, de fato. Uma boa parte de, de alguns símbolos do Apocalipse. Por é, parte desses símbolos é, é, são encontram paralelos ou representam aspectos do primeiro século, de fato. Mas isso não quer dizer que você só pode interpretar o Apocalipse olhando apenas o primeiro século, apenas o passado, que é o que fala a corrente preterista. Ela ela ignora todo o restante, qualquer tipo de abordagem para ficar presa apenas no primeiro século, tá? Por isso é passado, por isso é pretérito, por isso é preterista. Mas, embora tenha lá um fundamento de verdade, você precisa compreender, é, dentro da corrente preterista, né? Precisa compreender aspectos históricos e arqueológicos do primeiro século, para que você possa compreender os símbolos do Apocalipse, isso não quer dizer que você está isento de perceber também, é, outros tipos de abordagem, como vamos ver agora aqui, né? como por exemplo a abordagem futurista, que é a próxima. Aqui a futurista é o um outro extremo. Na abordagem futurista, os futuristas projetam todo o cumprimento do apocalipse para os últimos, nos últimos dias. Ou seja, joga tudo lá para frente. Enquanto que a preterista vê tudo só no primeiro século. A futurista joga tudo lá para a escatologia. Nada é, você precisa perceber quanto às correntes históricas do primeiro século, fatos arqueológicos. Não, esquece tudo isso, é tudo escatológico. É o, que, é o erro que grande parte do povo evangélico comete ignora os aspectos históricos, culturais do primeiro século para poder querer enxergar o Apocalipse apenas como escatológico. Esse é um exagero também, né? Então esses futuristas, é, aqueles que fazem isso, não é? é sempre joga tudo para último, últimos dias e as vésperas da consumação final dos séculos. Afirmam que nada se cumpriu e nem está se cumprindo hoje, né? No presente dia, mas tudo se cumprirá repentinamente no futuro. Em um curto espaço de tempo. Ou seja, vai se cumprir tudo no bloco só. no montão de acontecimentos, tudo no curto período de tempo. E, e é assim que, que se refere ao Apocalipse, né? aqueles que defendem essa corrente futurista. Esta é a mais escatológica das interpretações, no sentido mais extremo da palavra. Né? Então você já deve estar percebendo, você é uma pessoa inteligente, já deve estar percebendo que tanto a preterista, com a corrente de interpretação do Apocalipse preterista, que foca somente no passado, quanto a futurista, que foca somente tudo no futuro, elas são exageradas. Tanto a futurista quanto a preterista, elas têm um pouco de verdade. Tem aspectos do Apocalipse que são escatológicos e você é, precisa interpretá-los escatologicamente. É claro. A própria figura do anticristo extrapola apenas é, o imperador Nero ou outro imperador, como o domiciano, que é o que eu acho que provavelmente foi o imperador da época do Apocalipse em si, né? Mas, apesar disso, você também precisa resgatar informações históricas para que você compreenda o Apocalipse. Então, por enquanto, eu fico um pouquinho com, com o preterista e um pouquinho com o futurista, né? E não, e não me interferir ainda por estar é, totalmente ou de cabeça em um desses dois aqui. Né? Eu tento buscar o equilíbrio e buscar elementos do preterista e do futurista para a minha interpretação do Apocalipse. Mas também existe a corrente interpretativa chamada de histórica, que difere da preterista. Tá? Você já vai entender aqui. Essa corrente, a histórica, defende a tese de que o Apocalipse vem se cumprindo desde os dias de João até o fim dos séculos, ou seja, ao um cumprimento gradativo, lento e paulatino ao longo da história. É o que essa corrente fala. São muitos os que concordam com essa posição, mas eu não estou entre eles. Tá? Entretanto, surgem muitas dificuldades e divergências quando se tenta uma identificação entre os fatos ou personagens históricos e os relatos apocalípticos. Ou seja, nessa forma de interpretação a histórica, vários momentos históricos seriam, inclusive, representados pelas sete igrejas da Ásia. Então, cada igreja da Ásia representaria um período, um bloco de período histórico específico né, na história da igreja. Eu tenho muita dificuldade com essa visão, mas, enfim, há pessoas que defendem essa tese. Né? inclusive vai, vai colocar aqui ó, vai botar a segunda guerra mundial a primeira, a segunda guerra Hitler como um dos anticristos na época provavelmente ele deve ter sido interpretado pelos cristãos também como é o, o melhor candidato né, na época para anticristo ele realmente reuniu né, quando se chegou a compreensão exata do que Hitler estava fazendo lá na Alemanha, envolvendo o mundo inteiro, e a destruição em massa que ele fez, isso sem o genocídio, né? o povo hoje relativiza, relativiza tantas coisas que dizem que qualquer um agora é genocida. Né? O genocídio é o que, que é? É a morte e a destruição de uma etnia inteira. Foi o que Hitler tentou fazer, e de fato era genocida. Né? Agora, se uma pessoa não está é, tentando matar ou destruir uma uma etnia inteira isso não é genocídio tá isso ele não é genocida mas enfim né às vezes é bom esclarecer algumas questões aqui bom histórico né então é diz respeito a vários períodos históricos e um cumprimento gradativo e muito lento é, ao longo da história das profecias do apocalipse como eu já disse essa aqui é a abordagem que eu mais tenho dificuldade para seguir. Tá? É, são muitos poucos os elementos que eu consigo enxergar aqui como fazendo sentido no livro do Apocalipse, seguindo essa interpretação histórica, mas há adeptos para ela e se faz sentido para você, não há peresia nenhuma, problema nenhum, em você também adotar a abordagem histórica. Tá bom? Por fim, a abordagem simbólica ou espiritual, essa sim também tem bastantes elementos para que a gente possa, é, de fato, estar buscando a compreensão. Né? Ao longo das minhas explicações até agora, do livro do Apocalipse, você já deve ter entendido que a, a, essa corrente interpretativa simbólica ou espiritual ela tem bastante consistência. Em qualquer literatura apocalíptica e também no Apocalipse de João. Né? Então, os adeptos dessa visão se abstêm de fazer ligações entre as profecias e os fatos históricos. Procuram apenas extrair do Apocalipse as lições e os princípios morais ou espirituais ali contidos. Também é uma visão, quando ela é vista né, de modo completamente isolada, é uma visão também exagerada. Então você não pode ignorar a história e nem ignorar profecias com um cumprimento escatológico concreto. Mas você também vai levar em conta o símbolo espiritual de algumas imagens e alguns elementos que aparecem no livro do Apocalipse. Tá bom? Então você já deve ter percebido que, tirando aqui a abordagem histórica, que eu acho muito fraca e muito pouco proveito. Para uma interpretação sólida e adequada do Apocalipse, tirando essa, a minha perspectiva de interpretação é uma mistura, um equilíbrio entre a visão preterista, a visão futurista e a visão simbólica ou espiritual. Tô juntando essas três aqui, com coerência, com cuidado, você vai então é, buscar elementos escatológicos, históricos, no caso aqui é. é no caso do primeiro século, e também é, vai buscar os elementos de simbolismo histórico ou espiritual. Então você vai fazer uma interpretação bastante equilibrada, sadia e abençoadora, tudo com bom senso, tá bom? Bom, não devemos tomar uma postura extremista nessa questão, mas buscar uma visão equilibrada, que eu acabei de explicar, né? Que pode levar em conta todas as quatro correntes da interpretação. Como eu disse, eu somente tenho dificuldade com a terceira, né, que é a histórica. O restante eu uso todas aqui. Né. Tem alguns exemplos aqui populares, por amor ao nosso tempo. Já estamos chegando na parte final né, do nosso estudo. Devemos lembrar de que o um relato sobre fatos ocorridos no dia de João pode também ser uma, profe uma profecia para outra época. Isso aqui é um fator importante, né? A linguagem profética, ela também tem dupla aplicação profética. Então, é, isso aconteceu, em Isaías 7,14, Isaías 9, que também fala sobre é, o cumprimento profético na época do próprio Isaías e depois em Cristo e até escatologicamente falando, né? Então, você tem vários elementos aqui de várias camadas de cumprimento escatológico, tá? A linguagem profética em si possui esta característica de múltiplas aplicações. Por exemplo, quando escreveu o Salmo 22, o autor estava falando de suas próprias experiências e, ao mesmo tempo, estava profetizando sobre o sofrimento de Cristo. O Salmo 22 aqui é muito interessante, a gente vai recuperar aqui alguns versículos, para você perceber o quanto ele é bastante preciso na profecia acerca de Jesus, né? Deus meu, Deus meu, já começa aqui com a frase, Deus meu, Deus meu, por que me desaparaste? Que já é a primeira conexão do Salmo com o que Jesus disse na cruz. Ele, inclusive, recitou esse Salmo aqui, esse primeiro versículo na cruz. Aqui cabe uma outra explicação, não sei se vai dar tempo, talvez não, mas é, essa questão de que criou-se, inclusive, uma teologia em cima disso, de que Deus abandonou Jesus na cruz. Por isso que ele clama, Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Eu não creio mais assim. Cheguei até uma vez a pregar isso, mas estudando melhor, com mais profundidade, eu vi que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Em momento algum, Deus abandonou qualquer servo dele, principalmente o filho dele. E eu tenho uma explicação para isso que não vai dar para eu é, desenvolver agora. Mas se o pastor Aderson puder anotar. Ele anota aqui no nosso próximo encontro, eu tento separar um tempinho no começo, para a gente então fazer essa explicação, tá bom? Mas aqui, ó, porque te alonga do meu auxílio, de, e palavras do meu bramido, Deus meu, eu clamo de dia, né? que o está continua. Fala aqui da confiança dos pais, a te clamar, escaparam. Aqui é o versículo 7, todos os que me veem, os de mim, estendem os lápis e meneiam a cabeça, dizendo confiou no Senhor que o livre livre pois ele tem prazer isso aqui que aconteceu também na cruz Cristo foi zombado pelo inclusive pelo pelos ladrões da cruz né que zombou dele lá falou exatamente nisso, né? Se você reserva Deus então pede para descer da cruz né mas tu és o que me tiraste do ventre quiseste confiar sobre ti foi lançado sobre a mata, tu, é, tu não te alongues de mim pois a aguixa touros tu me cercaram, aqui também é profético toros é, fortes, toros de brazão me, me rodearam aqui é uma referência aos soldados romanos abriram contra mim suas bocas como um leão que despedaça que ruge como água me derramei aqui houve uma água literal fazendo do lado de Jesus quando o soldado o feriu com a lança ele já quase morrendo né aliás ele já morto né e todos os meus ossos desconjuntaram ele não se quebrar, mas desconjuntaram. que é uma, re uma representação da dor e sofrimento. O meu coração é com você a derreteu-se, a minha força se secou como caco. Hoje me rodearam cães. O cães é sempre símbolo de gentios. Então, cães, cachorro de rua, o é pet bonitinho que você tem em casa, cheirosinho, de banho tomado, que brinca com seus filhos, né? o cães de rua cães selvagens, cães que comem carcaça de animais mortos, então esses são símbolos de gentios, tá bom? Então, e os romanos eram esses cães aqui, né? Profeticamente aplicados a Jesus. Então eles rodearam o cães, o, o ajuntamento de malfeitores me cercou, traspassaram minhas mãos e os pés, aqui ó, os cravos nas mãos e nos pés. Poderia cortar todos os meus ossos, eles me veem, me contemplam, de fato. Quando alguém era crucificado, ele era muito esticado na cruz, totalmente esticado. Podia-se, inclusive, contar os ossos da costela, né? De quem era crucificado. Repartem entre si as minhas vestes, e, é, literalmente aconteceu isso com Cristo, e lançam sorte sobre a minha roupa. E eles lançaram sortes e repartiam sobre si as vestes de Jesus. Tudo o cumprimento do Salmo 22, né? Mas tu não, não te alongas de mim, salva-me. Enfim, o salmo continua aqui. Eu vou terminar por causa do nosso tempo. Não é? Então, o Salmo 22, tanto representa os dias do salmista, quanto também a riqueza de referência profética à experiência do próprio Jesus na Cruz do Calvário. Tá bom? Muito bem, terminamos por aqui. Na próxima semana, se Deus nos permitir, nosso próximo encontro. Vamos trabalhar o esboço do livro do Apocalipse. E então também ver parte por parte, capítulo por capítulo aqui, trecho por trecho, do que está no livro do Apocalipse. Tá bom? Joia, joia, joia. Muito bacana, né? Ele está devendo aí uma explicação para nós sobre o Salmo 22, pontualmente. O Salmo 22 como um todo. De repente, a gente pode até trabalhar esse salmo na próxima quarta-feira. E para falar a respeito de uma situação que realmente, né, muita gente já pregou, já falou, a respeito do abandono de Jesus na cruz, se é, se não é, e seria interessante. Né? Eu quero aproveitar, aprove é, perguntar aos irmãos que estão aí conectados, tem muita gente conectada aí conosco, Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Nós temos aí. A Nelma Guimarães, a Sônia Val, Josimar, a Dora, a Rilma, a Zilmar. É, deixa eu ver se tem mais alguém aqui que eu não tenha lido, o pastor Décio, a Neise, que também estão aí conosco. Até aqui o um, um comentário do mestre, Pastor Décio Moraes, né? Mestre. Uhum. Ele, tá, ele tem uma brincadeira que a gente faz, né? Eu falo, mestre, ele responde o ala, né? <laughs> Aquela parte que eu, que eu falei lá da, das moças, né? da tá noiva de Cristo, que é jovem, não tem ruga, nem virruga, né? Uhum. Não, não é, não é. Você entendeu o contexto, né? Os velhos, uhum. mesmo com rugas, eles servem ao assim, Senhor, são Moisés, por exemplo, foi chamado para libertar o povo do Egito com 80 anos de idade. Né? Então a questão aqui não é desvalorizar os, os anciãos, mas é, é dar o um teor cultural é, da época, né? Que de fato esse era o valor, e até hoje é o valor lá dos povos do Oriente Médio. Bom, eles buscam moças jovens e. Ninguém queria casar com uma, uma moça. Uma, no caso, alguém que já não era moça, né? Alguém que já tinha alguns quilômetros rodados aí pela vida. Os homens não buscavam moças assim. Jorge, Jorge. E eu queria saber se algum irmão tem alguma pergunta a fazer a respeito do livro aí de Apocalipse, a respeito do estudo, é, e também a, a respeito das correntes, né? Que foram muito bem colocadas no dia de hoje. A que olha para o passado, a futurista que olha para o futuro, a histórica e também a simbólica ou conhecida como espiritual, né? pastor, ele comentou, falou sobre elas, né? Se você tiver alguma pergunta, querido, aproveita, pode fazer aí no chat para que possamos responder. Caso contrário, nós vamos encerrar e aí vale a pena, mais uma vez... Fazia aí a propaganda, se você ainda não leu, quero te convidar que leia né, o, um, os livros do pastor Davidson, revelações aí do Salmo 23, excelente livro... Né? Vale a pena, ele tem aí, faz uma imersão, ele trabalha os textos de forma simples, mas ao mesmo tempo profunda, nos traz aí muitas pepitas. Vale a pena você adquirir esse livro: Revelações do Salmo 23, no caso, Revelações Originais. E também um outro livro que ele escreveu que é a ética do casamento judaico, também vale muito a pena compreender, né, várias questões aí, né, sobre o casamento, sobre a relação na perspectiva judaica e que muitas coisas delas também podem aplicar ao nosso casamento, ao nosso relacionamento. Então, são essas duas literaturas aí que eu quero te incentivar a ler, eu tenho já li também o pastor fez aqui no nosso... Oi? É, inclusive conhecendo essas essas questões culturais do casamento ajuda a compreender as figuras que aparecem no livro do Apocalipse a gente viu aqui um exemplo né a noiva de Cristo a esposa enfim conhecendo os aspectos culturais você também vai interpretar melhor o Apocalipse aqui. exatamente é isso aí então temos aí uma grande oportunidade de fazer uma imersão, de compreender com mais detalhes, além das aulas que estamos tendo aí na quarta-feira. Pelo que eu estou observando, não, nós não temos aqui nenhuma pergunta, já que nós não temos nenhuma pergunta, apenas uma colocação que foi feita ali pelo pastor Décio. Nós vamos encerrar então a nossa manhã com Deus, né? Ou oh, manhã com Deus, o nosso estudo sobre Apocalipse retornaremos na próxima quarta-feira, às sete horas da manhã. E aí, na próxima quarta-feira, a gente já começa já dando uma pincelada, Davidson, sobre essas coisas. Salmo 22. E o Salmo 22. Tá bom? É leia meu pedido, leia o Salmo 22. Anote as suas dúvidas. Trago para cá as dúvidas para que possamos esclarecer. A ideia é que esse estudo seja também uma oportunidade de fazer perguntas, de esclarecer dúvidas. Tá bom? Vou convidar o pastor você que esteja orando. Sóia, pastor David, Ainda bem que Deus levanta todo mundo que cai, né? Caindo, né? <laughs> vamos, vamos orar então antes que cai de novo. <laughs> vamos fazer oração, vamos lá. Pai, nós te exaltamos pelo privilégio que tivemos de estudar a tua palavra no livro do Apocalipse. Clamamos a ti a tua bênção, a tua graça renovada sobre nós e também livramentos. Livramentos, ó Pai, de todas as circunstâncias da vida hoje, inclusive se o Senhor separou a nossa geração, para que seja a geração do juízo final, a geração escatológica do final dos tempos, que possamos estar prontos para testemunharmos da nossa fé no Senhor em cada momento, em cada circunstância, por mais difícil que seja. Nos ajuda, nos abençoa, que sejamos achados entre os teus filhos, entre os teus servos, aqueles que te amam e te servem. Cuida de cada um de nós, nos abençoa nesse dia. É como clamamos em nome de Jesus hoje para sempre. Amém e amém. Amém, amém. Tenham todos aí um bom dia. O, o, o pastor Décio fala, tão um jovem que aí não Ele é muita é figura. O pastor Décio, ele precisa aí é, beber é lá alguma figura. coisa para o calço é. lá para os nossos, né? Tá certo. Tá certo. Queridos, tenham todos um bom dia, tá bom? Tchau, tchau. Amém. Hey, shalom. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.